sabes que está en... Get the ring. Sería que tienes en tu voz.
Thank you.
Então não dá faísca. Não, está bonita. Mas se a gente for outra vez ali à frente para nos ver, acho que está bonito. Terminado. Agora não vamos meter no café trevo aqui. Acho que era uma boa ideia, não é? Já está, já estou a dizer, já vai preparar os próximos.